Time, a semana 11 da NFL foi loucura, pegou fogo e a gente teve dois jogos muito bons que eu vou destacar aqui para vocês. A gente sabe que foi tanto jogo um atrás do outro que não deu nem para respirar direito, mas a vitória do Denver Broncos de 21 a 20 em cima do Minnesota Vikings, depois ali deles conseguirem já bons resultados, Russell Wilson conseguindo jogar bem, esse time finalmente encaixando, era o que a gente esperava daquele Denver Broncos que contratou o Russell Wilson, como o Russell Wilson super premiado no Seahawks, que ganhou o Super Bowl por lá. Mas agora realmente parece que tá dando certo em Denver. E do outro lado, meu amigo, o jogo que tava geral esperando, que era Eagles e Chiefs, a reedição do último Super Bowl, do Super Bowl do Arizona, que os Eagles venceram os Chiefs. E os Eagles estão bem demais, favoritaços para chegarem ao Super Bowl de novo pela NFC.